Nós temos um deputado estadual eleito, base do governo estadual. Me admira muito ter essa quantidade toda de radar nessa estrada. É radar em cada curva. Isso daí ou é para saquear o bolso de quem passa pela cidade. Só tem um radar, vereador? Não, só tem um deputado na cidade. Não, da base do governo só um. Né? A gente tem até vídeo do governador elogiando. A gente precisa cobrar essa conta. Ele foi eleito pela população, tendo que cobrar essa conta, está na hora de tirar esse radar da estrada. O deputado Pobreza está se referindo, ele já se manifestou contrário aos radares, já questionou isso na LERJ, tem brigado realmente para não ter essa quantidade de radar aqui no nosso município. Eu venho aqui hoje externar a insatisfação de milhares de usuários, assim como eu, da RJ-106. RJ essa que corta os municípios de Niterói e São Gonçalo, passando por Maricá e indo até a região dos Lagos. Uma RJ sem sinalização, sem acostamento, né? Totalmente acabada, sem conservação nenhuma. E o que me deixou estarrecido é a forma que estão instalando radares naquela estrada, naquela rodovia. Presidente, são 100 radares de 50 e 60 km de velocidade. Totalmente indo de encontro ao que a gente prega na segurança. Por quê? A velocidade que esse radar determina está ocasionando em rombos na rodovia. Essa semana, na altura do Calabouco, em Maricá, nós tivemos arrastão 5 horas da tarde. Como que nós vamos trafegar numa autopista a 50, 60 quilômetros? Pelo amor de Deus, estou oficializando o DR, perguntando qual a metodologia da instalação desses radares, que é um absurdo. Um absurdo por quê? Se você quer realmente conservar a vida da população, combater o acidente, pô, que conserte a estrada, que faça a manutenção, não botando radar para arrecadar. O que hoje enxergo que é a máfia da arrecadação, essa questão dos radares, presidente. Mas você tinha que cobrar que o presidente da LERJ, que é do seu partido, da deputada estadual da nossa cidade, que é do seu partido, porque eles estão votando a favor. Eles estão votando a favor do governo. O presidente da LERJ tem um papel fundamental para barrar e para brigar contra o que o seu partido acha errado. E por que ele se permanece calado? Por que ele é a favor de várias questões junto ao governo? Você tinha que cobrar deles, antes que ele é cobrado do deputado, que já mostrou que é contra e vem mostrando isso para a população.